Um caminhão totalmente recheado de cocaína foi apreendido pela Polícia Rodoviária Federal. Ainda de acordo com as informações, isso aconteceu na rodovia de Rondonópolis, Mato Grosso. Toda a droga estava escondida em meio a uma carga de inhame e outros materiais. Ainda conforme relato da Polícia Rodoviária Federal, um casal foi preso e foram apreendidos cerca de 350 quilos de cocaína. O caminhão possui a placa do município aqui de Rolim de Moura, interior de Rondônia. O casal preso são moradores da cidade de Pimenta Bueno. Ainda conforme informações repassadas pela Polícia Rodoviária Federal, a droga estava distribuída em vários pacotes e seguia para o estado de São Paulo. A Polícia Rodoviária Federal ainda reforça que mesmo, né, diante de muita chuva, sol, independente do dia, eles estão atentos e fiscalizando os veículos nas rodovias federais. Com as imagens de Mike Júnior, Mário Jensen, para o jornalismo da SIC TV.